Olá pessoal, hoje estamos aqui diretamente do consultório da doutora Suzaiano, que é oftalmologista, para falar sobre a principal causa de cegueira irreversível no mundo, que é o glaucoma. Hoje é o Dia Mundial do Glaucoma e a doutora Suza tem uma mensagem, um alerta sobre esse dia, qual que é o principal objetivo dessa data, né doutora? Qual que é? Então, esse dia, o Dia Mundial do Glaucoma, o mais importante é o que é? A prevenção, né? Então, assim, as pessoas têm que ter a consulta de rotina a partir de 40 anos, por quê? Porque o glaucoma é uma doença irreversível que, quando a pessoa perde a visão, não tem volta, ela cega. E se ela prevenir, se ela for na consulta, se tiver casos na família, né, que tem glaucoma, tem que estar consultando, por quê? Porque faz o tratamento, às vezes usa o colírio, às vezes faz um laser, ou até uma cirurgia, e a pessoa não perde a visão, né? Isso que é o mais importante.